Anuncie esta uma parada programada para embarque e desembarque de Equipe Vale. Dentro de alguns instantes voltaremos a circular normalmente. Será aberta para atendimento aos passageiros que estão viajando no trem de prefixo P002, que tem o seu destino final à estação Pedro Nolasco, na Grande Vitória. Aqueles que desejarem poderão se dirigir aos carros, lanchonete e restaurante. Para facilitar o acesso de todos e melhor atendê-los, haverá vendedores atendendo nos carrinhos. Por medida de segurança, a lanchonete terá o serviço encerrado 30 minutos antes da estação Pedro Nolasco.
Senhores passageiros, informamos que neste momento circulamos com velocidade de segurança. Essa velocidade se faz necessária, pois dentro de alguns instantes realizaremos o cruzamento com outro trem de passageiros. Após a passagem do mesmo, voltaremos a circular normalmente. Contamos com a compreensão e colaboração de todos.
passageiros. Dentro de 30 minutos, o serviço de alimentação será encerrado. Passageiros, informamos que a partir deste momento estão suspensas temporariamente todas as atividades nos carros, lanchonete e restaurante, sendo restabelecido o atendimento normal 20 minutos após a partida de Governador Valadares, que é a nossa próxima parada. Tempo máximo de permanência, 8 minutos. Senhores passageiros, favor conferir se estão de posse de todos os seus pertences antes de desembarcar. Esperamos revê-los em breve a bordo deste trem.
Senhores passageiros, informamos que neste momento circulamos com velocidade de segurança. Essa velocidade se faz necessária, pois dentro de alguns instantes realizaremos o cruzamento com outro trem de passageiros. Após a passagem do mesmo, voltaremos a circular normalmente. Contamos com a compreensão e colaboração de todos. Será aberta para atendimento aos passageiros que estão viajando no trem de prefixo P002, que tem o seu destino final à estação Pedro Nolasco, na Grande Vitória. Aqueles que desejarem poderão se dirigir aos carros, lanchonete e restaurante. Para facilitar o acesso de todos e melhor atendê-los, haverá vendedores atendendo nos carrinhos. Por medida de segurança, a lanchonete terá o serviço encerrado 30 minutos antes da estação Pedro Nolasco. Neste momento faremos uma revisão nas passagens. Pedimos a todos que tenham sempre consigo o bilhete de viagem. Ao se afastarem de seus assentos, levem o bilhete com vocês. Assim vocês facilitam nosso serviço e evitam ter que retornar aos seus lugares para procurar o bilhete. Ao usuário de passe livre vale, pedimos que apresentem a documentação necessária para o uso do mesmo. Ocupe o assento marcado no seu bilhete. Qualquer dúvida, informe-se com membro da equipe de bordo do trem de passageiros. Guarde o bilhete em um local seguro. Você precisará dele durante toda a sua viagem.
próxima parada, Estação de Resplendor. Tempo máximo de permanência, 3 minutos. Senhores passageiros, tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta estação. Estação de Resplendor. Tempo máximo de permanência, 3 minutos. Senhores passageiros, tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta estação.
jovens passageiros. Informamos que neste momento circulamos com velocidade de segurança. Essa velocidade se faz necessária, pois dentro de alguns instantes realizaremos o cruzamento com outro trem de passageiros. Após a passagem do mesmo, voltaremos a circular normalmente. Contamos com a compreensão e colaboração de todos.
passageiros. Dentro de 30 minutos, o serviço de alimentação será encerrado. Senhores passageiros, informamos que a partir deste momento estão encerradas todas as atividades nos carros lanchonete e restaurante.
próxima e última parada. Estação Pedro Nolasco, na Grande Vitória. Senhores passageiros, favor conferir se estão de posse de todos os seus pertences. Tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta estação. Desembarquem com calma, pois haverá tempo necessário. Foi um prazer tê-los a bordo. Esta tripulação, em nome da Vale, agradece pela preferência e espera revê-los em breve.